Aí, pessoal. Olha os peixão, Zé. Cadum, olha aí, ó. Faz favor, joga mais aí, ó. Vamos ver, olha. Olha que grandão aqui, olha lá, ó o burro. É isso aí, ó. Tratando dos peixes aqui hoje, dia 23. Os nossos amigos que trazem comida aqui pros peixes, né? Opa! Quer participar aqui? Vou mostrar aqui. Vamos, joga mais, vamos ver. Ô Zé Augusto, você tá em Indaiatuba, mas estamos tratando dos seus peixes aqui também, olha lá. Ó. Estão com a barriga cheia, né? Eita, tão, hein? Hein? Perfeito. Quer participar aqui? Vou publicar. Esse quem é mesmo? Você? Leandro. Leandro, nosso amigo. Tá com a filha. Estamos aqui cuidando dos peixes, né, Leandro? Opa, faz bem, né? Pra mente, pro coração. Olha lá, vamos terminar neles lá, olha lá. Ó, tá com a barriga cheia. Fui.